Anos e eu não estava aqui para receber nenhuma caixinha, o que era muito triste. E aí hoje eu estou aqui para fazer o último recebidos do mês do ano de 2017. Olha só que coisa mais mágica. Eu queria muito que tivesse um vídeo de recebidos do mês antes do ano acabar. Então é um recebidos de duas semanas, na verdade. Então relevem, eu vou usar o título recebidos do mês porque ninguém faz recebidos das duas últimas semanas, eu acho. Eu posso ser a primeira pessoa, né? É. Recebidos das duas últimas semanas. Que calor que tá aqui. Acho que você tava dançando Beyoncé. Ah, é verdade. Coisa básica. Mas chega de enrolar. Vamos gravar logo esses recebidos que eu tô morrendo de vontade de mostrar tudo pra vocês. Porque no vídeo de hoje tem um recebidos muito especial. Vamos começar com uma caixa maravilhosa. Que quando eu vi, sério, eu quase caí pra trás. Que é da Natura. Natura! Que presente de Natal maravilhoso. Você já viu essa chiqueirinha que eu ganhei? Meu. Hashtag adoro batom de Natura. E olha que chiqueza. Você abre aqui e tem um imã. Ó. Talvez não. Abre embaixo, só tem uma mão. Nossa. Seu nome é Janaína. Essa é a sua principal missão na Terra. Eu vou ter que arrumar tudo, calma aí. Você abre aqui. Abre aqui. Olha que coisa mais linda. Meu Deus. Esses aqui de cima são da coleção Natura Una. Então tem os embastão aqui, os líquidos, e tem esse tipo que eu acho sensacional, esse tipo de batom aqui, ó, que é tipo em... Ai, ficou mais bonito. Que é tipo em bastãozinho, assim, mas mais compridinho, o batom é mais fino, não é que nem esse aqui, ó. Olha. Nossa, que bonito esse. É muito bonito. E aí embaixo tem as gavetinhas, ó, que vocês já conhecem, por sinal. A primeira é essa aqui, da linha Natura Aquarel. Tem mais uma gaveta aqui embaixo. Olha que coisa mais linda! Que são da linha Natura Faces. Tem mais batons! Batom líquido metalizado, batom cremoso, coleção Dreamers SP. Olha que legal! Batom mate, muito batom! Maravilhoso esse press kit da Natura. Estou apaixonada, a Natura arrasou! E aí, falando em Natura ainda, é produto novo da Natura, da linha Natura Una, que chama Nude Me, Need Me, que é um CC Cream, e ele tem fator de proteção solar 25, e tem quatro cores. Tom castanho, tom escuro, tom médio e... Tom claro. Tom Jobim, tom Cavalcante. Que é um produtinho pra você usar diariamente como base. E aí tem um pouquinho de protetor solar também. Ó, bem levinho. Muito. Cheiroso. Recebi essa caixa linda, maravilhosa da Malina Beauty. É a chapinha à prova d'água deles. Essa chapinha aqui, ó, maravilhosa, linda, que chama Lollipop. E eu já fiz um vídeo testando, mostrando pra vocês como que funciona, fazendo todo o teste, assim, fazendo Babyliss, depois tacando água no meu cabelo. Então assiste lá pra você ver a resenha completa, o que eu achei. Mas, ai, cheiro maravilhoso. E é essa daqui. E na caixinha eles mandaram várias coisas muito fofinhas, muito bonitinhas. Veio com esse cabelo. Veio, ai, isso aqui é muito bom, vou passar agora. Que é um óleo de açaí com argan. É muito bom. Na verdade, esse é o cheirinho da marca. Tudo da marca tem esse cheiro muito gostoso. E veio um protetor térmico também. Próximo, Go Case, que sempre me manda capinhas de iPhone. Eles têm as capinhas mais legais. Se joga na nossa novidade e deixa as nossas capinhas Go Case Color invadirem o seu mundo. Partiu colorir os dias? Go Case, Shake Cornio. Fofo demais. Parece o milkshake de unicórnio do Starbucks. Que eu fiz. Acho que eles devem ter se inspirado. Oh, Jotaí, Janine Isabel, que bonitinho. Eles fizeram uma personalizada pra mim. E eu não pedi a sua opinião. Afinal de contas, o que nós temos aqui? Jequiti. Jequiti apresenta 17 ideias de presentes femininos para o Natal.
Estojo Eliana Glamour. Esse é um hidratante desodorante. Olha que bonitinho, é uma miniatura. Da Eliana dos dedinhos? É, da Eliana dos dedinhos. Será que a Eliana cheira esse cheiro? Isso é interessante, né? Chegar na Eliana e perguntar, ô Eliana, você cheira esse cheiro? Posso te cheirar? Eu já cheirei, Eliana, deixa eu ver. Ei, que papo é esse de eu já cheirei, Eliana? Não, já foi no programa, é isso que eu tô falando. Vê se a Eliana tem esse cheiro. Não. Para mulheres glamourosas, esse estojo da apresentadora do SBT é um excelente presente. Ele vem com a miniatura de perfume Eliana Glamour, 25ml, e loção hidratante. Ambos na mesma fragrância, com caminho olfativo oriental feminino. O produto vem em uma caixa especial e custa R$39,90. Sacou, Xixã? A Daimos me mandou algumas coisinhas também. Veio um pincel muito bacana, que veio numa embalagem muito legal. Esse pincel é top. Para... Você já usou? Não, esse pincel é top. Eu quase usei pra passar verniz no violão. É o quê? Gente, sério, pra fazer delineado, aquele delineado esfumado, assim, ó. Ele é maravilhoso. Eu usava pra fazer sobrancelha também. E eles mandaram também lapiseiras. Marrom, preto, bege e branco, ó. Obrigada, Daimos. Nossa, eu sou um monstro. Um monstro, né? A delicadeza de uma borbofanta. Aí, falando em Jequiti, chegou uma outra coisa muito interessante, que é o perfume do Luan Santana. E olha que legal, parece uma maletinha. Ah, olha aqui o Luan Santana. Fazendo pose de galã. Luan Santana, L.S. and You, o som que você precisa sentir. Ah, que legal, o perfume pra imitar é um desse microfone. Um condensador. Condensador. Ele é tipo um perfume unissex, ele é todo cheio de coisinhas. Eu fico com o microfone e você fica com a foto do Luan. Muito obrigada, Jequiti, por mandar coisinhas tão legais pra gente. O próximo, olha que legal, eu vou mostrar pra vocês simplesmente o meu look de Natal e de Ano Novo em primeira mão. Olha! Sequerba! Quem mandou esses vestidos foi a loja Vestido de Bandagem, então eu vou deixar o link, porque eles só vendem vestidos assim, ó. Sabe aquele tecido que cola, gruda no seu corpo? E você fica com uma silhueta maravilhosa, ele fica todo justinho, bonitinho. E eu escolhi dois modelos, um pro Natal e um pro Ano Novo. Eu escolhi esse aqui pro Natal. Eu tava muito em dúvida, porque eles têm muitos vestidos lindos e eu queria uma coisa diferente. Assim, no Natal a gente sempre veste vermelho, coisas que remetem a cores de Natal. Mas eu queria fazer uma coisa diferente, eu queria usar um vestido que tivesse essa coisa de tom forte, tipo vermelho. Só que não fosse exatamente vermelho, sabe? Que fosse uma coisa pink, assim, forte, roxo. E aí eu vi esse aqui, eu achei ele incrível e eu acho que ele vai ficar maravilhoso. Agora a pergunta que não quer calar. Esse vestido é vinho ou vermelho? O que tá acontecendo? O que vocês estão vendo, pessoal? Que cor que é esse vestido, pessoal? E aí, pro ano novo, eu escolhi esse outro aqui, ó. Achei muito legal esse tom, tipo, cinza, mas ele é meio brilhante. O tecido dele dá uns brilhos muito legais. Ele também é, assim, super justinho. Vai ficar muito lindo no corpo, assim, bem acinturado. Do jeitinho que eu gosto. E esses são os meus looks de Natal e Ano Novo, que com certeza eu vou postar fotos lindas, maravilhosas no meu Instagram. Então, se você não me segue, corre lá. Ah, essa festa é maravilhosa! Eu simplesmente tive um leve surto quando eu vi que a Too Faced mandou uma caixa pra mim. Eu amo essa marca de um jeito que vocês não estão entendendo. A Too Faced agora vende na Sephora. Antes não vendia, só nas gringas. E aí você não conseguia comprar a Too Faced no Brasil, agora você consegue. A caixa é muito bonitinha, muito maravilhosa, que nem a marca, toda rosa, toda fofa. Eles mandaram a Chocolate Bar, que é simplesmente a minha paleta de sombras preferida. E eu uso tanto essa paleta que já tem várias cores que tá acabando. Nossa. Eu vou abrir e aí vai sair aquele... Oh! E uma luz, quer ver? Oh! Essa paleta tá em todos os seus vídeos de tutorial, é a que você usa pra olhar os olhos de perto. Sim. Eu também amo a Too Faced porque eu ia te dar isso de Natal. Xoxó, não mude os planos. Mas você quer três agora? Essa aqui é a paletinha de blush. Ai, meu Deus, olha pra isso! É muito cheiroso e é muito bonitinho. Vem um bronzer, um blush na cor pêssego e um iluminador. Aí eles me mandaram dois batons da linha Melted Matte. Um roxinho e um marrom. Olha, eles são lindos! Olha que coisa mais maravilhosa! Essa aqui é simplesmente a minha máscara favorita da vida! Essa verde eu nunca usei, eu só conheço a rosinha. E a rosinha, sério, eu acho que foi a máscara que eu usei mais rápido, assim. Eu acabei com ela em um mês, de tão maravilhosa que ela é. Ela dá muito volume e ela alonga os cílios ao mesmo tempo. Perfeita! E essa aqui é waterproof. E eles mandaram também um eyeshadow prime, chama Shadow Insurance. Ai, Shadow Insurance, entendeu? De seguro.
porque você vai ficar seguro que a sua sombra não vai sair. Ai, que bonitinho. Esse eu nunca testei, muito legal. E é isso aí, se você quiser comprar Too Faced no Brasil, agora já vende na Sephora. E se você não tem Sephora na sua cidade, dá pra comprar online, que é muito show também. Então, sephora.com.br. Esse pacotinho é muito legal e eu até falei dele lá no Instagram já, a galera ficou super animada, por isso que eu decidi falar de novo aqui no vídeo, porque muita gente perguntou, mandou mensagem pedindo nome depois e o story já tinha saído, que é o pessoal do My Box Fly, é a Denise e o Israel. Jana, nós da My Box Fly acompanhamos e viajamos junto com vocês ao longo desse 2017. Choramos quando vocês entraram no trailer, mas estamos ansiosos para ver tudo que vão aprontar na reforma da Xixo House. Eu, mãe da vida real Orlando, que é o Instagram dela, escolhi com muito amor e carinho essas makes e espero que você use e faça looks incríveis. Esses produtos estão disponíveis em www.myboxfly.com. Um beijo enorme. Eles moram em Orlando e eles têm um serviço muito legal de redirecionamento de compras. Eles são personal shoppers, então eles vão atrás do produto pra você, que aí você pode comprar na internet, nas lojas que não entregam pro Brasil, mandar pra casa deles e eles mandam pra você pro Brasil, entendeu? Isso é muito legal. Ela me mandou várias maquiagens da Estila. Estila é uma marca que eu nunca tinha usado, assim, eu nunca tinha testado. Várias sombras, ela mandou muito delineador colorido. E ela mandou de várias cores, cheio de brilho. Olha isso, sério, eu pirei. Ó, sombra em chique, olha que lindo esse azul. Tem mais sombra verde, lip gloss e vários outros delineadores, ó. Muito legal, esse preto inclusive tem muito brilho, é maravilhoso. E eu achei muito legal dessa dica pra vocês, porque eu sei que a gente sempre procura esse tipo de coisa e é difícil encontrar de confiança, né, então. Fica a dica aí, galera. Essa caixinha aqui também é muito especial, que eu recebi da Mari Zanin, que trabalha comigo. Todo ano a Mari manda uma almofadinha no final do ano para as pessoas da agência. Todo ano tem uma palavra, uma cor, um desenho diferente. Eu já tenho umas três. E esse ano é essa cor rosa linda, cheia de flores. E a palavra é respeito. Eu achei muito legal. Já vou colocar aqui na decoração da Xixo House. Ela mandou uma carta explicando por que ela escolheu a palavra respeito. E... É de comer? É de comer. Ah! Esse aqui eu deixei no saco bolha exatamente porque eu sabia que se eu não tivesse deixado, não estaria aqui no vídeo agora, entendeu? Ah. Ai, que lindo! Chuchu, tem uma florzinha pra você. Oh, que bonitinho. Você vê quando a pessoa se empolga muito com a caixa que ela recebeu, quando a caixa já tá destruída, assim, né? E essa caixinha aqui é de uma marca que eu amo muito, que é a Live. A Live é uma marca de roupas de esporte, de ginástica, eles têm biquínis também, maiôs. E eles são de Jaraguá do Sul, que é uma cidade que fica do lado de Joinville. E a Live tá, tipo, arrasando muito. Eles estão fazendo o maior sucesso no Brasil, eles têm loja em Miami. Eles mandaram essa calça muito legal, ó. Laranja. Tem até a roupa da Marina Rui Barbosa. Não vou fazer o mesmo sucesso. Por quê, Xixu? Marina Rui Barbosa tá falando a mesma coisa agora. Okay. Agora que a Jana tem uma dessa que eu faço sucesso mesmo. Ah, Xixu. Um super top da Live. Foi essa aqui que eu fotografei. Eu adorei essa calça com essa estampa de folhas. Ela tem um detalhe do lado, transparente. E essa aqui, eu até mostrei pra vocês lá no meu stories também, o dia que eu fiz ela. Você pode customizar a sua própria calça do jeito que você quiser. E aí ela ficou assim, olha que legal. Eu escolhi essa estampa, que eu achei bem diferente de tudo que eu tenho, assim. E do lado eu escrevi Jana Makeup. Olha que legal, arroba Jana Makeup. E eles mandaram um maiô incrível também, que eu tô doida pra usar, tô doida pra ir pra uma praia, uma piscina com ele. E esse biquíni também super bonito. Os biquínis da Live são muito legais. Eles são nesse formatinho assim, ó, atrás, que eu tenho uma impressão que dá uma levantadinha na busanfa. Ele tem essa estampa e aí você pode virar do avesso e usar essa estampa. Gente, vocês não fazem ideia de como eu esperei pra mostrar essa caixa maravilhosa pra vocês em vídeo, sério, meu Deus, que sonho. A gente completou 1 milhão de inscritos faz tempo já. Eu tava viajando, a plaquinha chegou, só que chegou na casa dos meus pais em Joinville e eu não consegui abraçá-la no momento em que ela chegou. Ela está aqui comigo finalmente, em meus braços, meu amor. Nunca mais vamos separar, meu bem. Ó, pra vocês terem ideia do tamanho, da diferença das duas placas, essa é minha plaquinha de 100 mil e essa é minha placa de 1 milhão. Olha que... Olha, mamãe e filhinha. Aí vem uma carta aqui do YouTube. E aí eles falam aqui, ó, você é maior que Vancouver, você é maior que Venice e você é ainda maior que Las Vegas. Ai, eu achei tão bonitinho isso, ele falou isso. E sabe o que é mais legal? É que eu já passei por todos esses lugares. Não, sabe o que é mais legal mesmo? Ah.
é que você é maior que Vancouver, maior que Venice. Mas você não é maior que o meu coração, porque você cabe todinha nele. Que isso? Meu amor. Eles escrevem aqui que eles não vê a hora de poder me mandar a placa de 10 milhões. Então, ha! Quem sabe, não é mesmo? Um dia a gente chega lá, E não é só uma placa, é tipo... Eu me sinto muito o RBD ganhando o disco de ouro, sabe? No programa do Gugu. É muita emoção, parece uma coisa muito tipo... Uau, eu ganhei uma placa de 1 milhão, cara, de ouro. Isso é tão incrível. E é muito incrível, caramba, são 5 anos de YouTube e é muito tipo, meu Deus, eu tenho uma placa de 1 milhão de inscritos! Eu tenho duas! Ah, gente, brincadeiras à parte, eu queria muito agradecer vocês que fazem parte de tudo isso e que estão aqui junto em cada um desse 1 milhão que tá escrito aqui na minha placa. Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado do último vídeo de recebidos do ano. Deixe o seu like, se inscreve aqui no meu canal, compartilha esse vídeo. Me segue nas outras redes sociais também. Os links vão estar todos aqui do ladinho pra vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Bebê, a mamãe te ama.